Você sabia que a maior cachoeira do mundo fica aqui na América do Sul? Visitar ela deve ser uma aventura inesquecível e eu vou te contar o porquê. O Parque Nacional do Canaima não abriga só a maior cachoeira do mundo, como também é um dos maiores parques do mundo, se tornando patrimônio da Unesco lá em 1994. Por ser no meio da floresta selvagem, ele só pode ser visitado de avião, pois não tem nenhuma estrada de carro que liga até lá. A Cachoeira Saltwind é tão impressionante com seus 978 metros que foi até usada naquele filme Up, Aventura nas Alturas. Fraga aí. O acesso até a Cachu leva cerca de 3 horas de barco com esse visual incrível e uma caminhada de 1h30 até o mirante da cachoeira. Agora imagina você ter no seu currículo de trilheiro a maior cachoeira do mundo. Deve ser massa demais, velho. Gostou? Curte, me segue, valeu!